Bom dia, boa tarde, boa noite para todo mundo. Eu sou o Matheus de Andrade, assistente curatorial do MASP, e farei a mediação desta terceira mesa do seminário Histórias da Diversidade, que teve início ontem. Desejo as boas-vindas aos que nos acompanham, seja ao vivo ou pela gravação, que estará disponível na página do YouTube do museu. Esse é o terceiro e último de uma série de seminários que antecipa o programa do MASP dedicado às histórias da diversidade durante todo o ano de 2024. Ele é organizado por Adriano Pedrosa, diretor artístico do MASP, André Mesquita, curador do MASP, Davi Ribeiro, assistente curatorial do MASP, e Júlia Bryan Wilson, curadora adjunta de arte moderna e contemporânea do MASP. Antes de mais nada, eu quero avisar que depois das três falas que teremos agora à tarde, nós vamos abrir um espaço para debate. Então, por favor, fiquem à vontade para deixar a sua pergunta ou seu comentário aqui no chat. Logo mais, também nós disponibilizaremos a lista de presença para quem quiser receber certificado de participação. Lembrando que só emitiremos para quem acompanhou o seminário ontem e acompanhará hoje também. Outro lembrete importante é que o seminário está sendo transmitido em três links aqui no YouTube simultaneamente. Em um deles, você ouvirá cada pessoa falando em sua língua original, e nos outros dois, você ouvirá em português ou em inglês. Bem, então, dando início ao nosso seminário, cada palestrante terá um tempo de fala de 20 minutos, e nós vamos começar com Ellen Pao, com o tema A História e os Desafios dos Direitos LGBTQ+ em Hong Kong. Ellen Pao é artista de Hong Kong que iniciou sua carreira trabalhando nos bastidores, realizando mixagem de som e criando colagens de fotos. Mais tarde, ela começou a produzir arte com Super 8 e Vídeo 8, ao mesmo tempo em que trabalhava no campo de imagens médicas. Em 1986, Ellen foi cofundadora da Videotage, um coletivo de artistas independentes, e em 1996, do Microwave New Media Art Festival. Seu trabalho explora temas de gênero e identidade, e em 2001, ela representou Hong Kong no Bien na Bienal de Veneza. Um de seus importantes trabalhos LGBTQ, chamado Canção da Deusa, explora a vida de cantores de ópera cantonesa clássica. Ela também foi membro do júri do Hong Kong Lesbian and Gay Film Festival. Muito obrigado, Ellen, pela participação e, por favor, fique à vontade. Thank you. Muito obrigada. Hoje, o título da minha apresentação é a história e a evolução dos direitos LGBTQ+ em Hong Kong, em meio a mudanças políticas. Esse é o título da minha apresentação. Hoje, nós embarcamos em uma exploração da intricada jornada dos direitos LGBTQIAP+ em Hong Kong, uma cidade onde o Oriente encontra o Ocidente e a modernidade se mistura com a tradição. E a aspiração encontra a realidade. Ela representa um pano de fundo único contra o qual nós podemos delinear a evolução desses direitos. Slide 2. Em Hong Kong, os movimentos que defendem os direitos de gays e lésbicas seguiram trajetórias diferentes a partir dos anos 80. O movimento pelos direitos dos gays se concentrava principalmente na cultura, na educação sexual e na vida social. Já os grupos feministas organizaram grupos de estudo sobre lesbianismo, feminismo e programas sociais para ajudar as mulheres a serem independentes. Essas diferenças provavelmente vêm das ideias feudais, patriarcais, profundamente enraizadas que prevalecem na sociedade chinesa. Os homens incapazes de gerar filhos eram considerados maus filhos. E as mulheres eram vistas como mães e donas de casa, que dependiam economicamente dos homens. Nesse cenário cultural, os homens homossexuais se casavam e criavam seus filhos, enquanto os relacionamentos lésbicos, em sua maioria, não podiam continuar depois que as meninas se formavam na escola. Vários filmes LGBTQ+ de Hong Kong contam histórias dessa geração. Uma tentativa mais recente é o filme premiado Suk Suk, dirigido por Hay Leung em 2019. Eu tenho aqui um trailer no slide 3. Nós podemos assistir aqui esse trailer de 2 minutos.
我嚟嚟香港嗰陣時，乜都冇，兩手空空。二弟好衫，二一四。而家有層樓，有頭家，都算係咁啦。爺爺，你肯退休嘅話，日日都可以接奶奶啦。退休，唔好啩，日日望天打卦，而家咪幾好？喂，老豆，做到成世仲唔夠啊？你趁住而家仲行得走得。 你成日嚟呢度，你个样咧就似结咗婚。我以前呢廿几年，每日踩18个钟，我唔系走宝。家仔，你两个应该都唔止10年啦，嗬？今日唔落车啊？唔舍得我啊？ 系喎，你呢排做狐狸精做成点啫？嗯，你点会知啫？冇可能嘅。我个仔翻嚟啊，我唔同你倾住，下次再约你啊。上当啊！同志游行嗰阵时就俾烂鬼电视台影到我啦，啲街坊一见到就个个喺度唱我啦。如果连你都唔讲嘢，咁将来边个代表我哋上去出声呢？为咗前途啦。 而被逼结婚，做咗我哋圈中所讲嘅直人，好不容易挨到晚年啦，但我哋都唔可以做翻我哋自己。我而家拣老公唔系男朋友啊，嫁咗系一世噶啦。如果系整定啊，把世都撞翻嘅，唔使惊。However, O cenário começou a mudar em 1991. O Conselho Legislativo aprovou uma lei que descriminalizava os atos sexuais consensuais entre homens gays. Esse foi um passo significativo em direção à igualdade e aos direitos humanos, desencadeado por comentários do então governador da colônia britânica, Murray Mackleheose, em 1980. No entanto, deve-se observar que a idade de consentimento estabelecida era mais alta para homens gays, 21 anos, do que para os casais heterossexuais, que era 16 anos de idade. Uma decisão que mais tarde enfrentaria vários desafios jurídicos. Embora os atos entre mulheres do mesmo sexo nunca tenham sido explicitamente ilegais, os relacionamentos lésbicos enfrentavam o estigma da sociedade. Essas leis, antes comuns em muitas colônias britânicas, ainda estão em vigor em algumas regiões atualmente. Em 93, a ex-legisladora Anna Wu propôs um projeto de lei de igualdade de oportunidades para proibir a discriminação por vários motivos, inclusive sexo, deficiência, idade, raça e sexualidade. Embora o projeto de lei tenha sido aprovado em 95, a sexualidade não foi incluída na legislação final. O projeto de lei que visava a antidiscriminação por orientação sexual foi abandonado em 96, por um exercício de consulta inerentemente falho. Após a transferência de Hong Kong para a China em 97, o movimento de direitos dos homossexuais diversificou-se em eventos de educação e defesa, enquanto o campo de batalha legislativo continuou em um cenário social diferente. A virada do milênio. No slide 5, a virada do milênio marcou um aumento no ativismo LGBTQIAP+, organizado. A primeira parada do orgulho, em 2002, significou uma mudança da invisibilidade para a visibilidade e do silêncio para a voz. O site oficial do evento afirma que o número de participantes quase dobrou em 2012 em relação a 2011. Sua organizadora, Connie Chan, em 2012, disse que Hong Kong é a única cidade da China aberta a paradas do orgulho gay e que a cada ano um terço dos participantes da parada é composto por habitantes da China continental. Slide 6. Isso também atraiu críticas do continente.
Esta opinião do South China Morning Post foi manchete, dizendo: a comunidade LGBT da China não precisa do orgulho gay ocidental. Para as pessoas LGBT da China, a sexualidade é parte, mas não tudo, de quem elas são, pois o seu papel na família e sua identidade nacional têm prioridade. O que essas pessoas mais querem é amor e aceitação, não paradas de orgulho. Slide 7. O decreto da Declaração de Direitos de Hong Kong foi utilizado para contestar a discriminação com relação à idade de consentimento. Em 2005, a Suprema Corte decidiu que as leis que proibiam homens com menos de 21 anos de praticarem atos sexuais entre si eram inconstitucionais. A decisão foi tomada em resposta ao pedido de William Roy Leung de uma revisão judicial que contestava a portaria criminal, que proibia o sexo entre homens se um ou ambos tivessem menos de 21 anos, mas permitia que casais heterossexuais e lésbicos tivessem relações sexuais a partir dos 16 anos. Em 2013, o Tribunal de Última Instância decidiu em favor de uma mulher transgênero identificada como W, concedendo às pessoas transgênero o direito de se casarem. Essa decisão levou Hong Kong a redefinir sua definição jurídica de sexo e resultou na criação de um grupo de trabalho sobre reconhecimento de gênero para supervisionar as mudanças jurídicas e administrativas. O caso também se tornou uma referência legal para revisões judiciais posteriores que questionaram a instituição do casamento. Apesar do avanço, os obstáculos permanecem. A principal oposição contra o fim da discriminação baseada na orientação sexual e identidade de gênero geralmente vem de conservadores sociais com laços cristãos evangélicos. Slide 8. E alianças com a autoridade chinesa. Agora, slide 8, por favor. Já se passaram mais de 20 anos desde que a China descriminalizou a homossexualidade, mas as pessoas LGBT na China continental ainda são submetidas a confinamento forçado, medicações e até mesmo choques elétricos para tentar mudar sua orientação sexual. Apesar de ser amplamente desacreditada e condenada como prejudicial por várias organizações médicas e psicológicas em todo o mundo, não há leis em Hong Kong que proíbam especificamente a terapia de conversão. Essa prática continua acontecendo, o que ressalta os persistentes obstáculos sociais e jurídicos que a comunidade LGBTQIAP+ enfrenta. Em 2016, a Comissão de Igualdade de Oportunidades, slide 9, fez a proposta ao governo. Próximo slide. Em resposta a uma pesquisa realizada no mesmo ano, que constatou que 55,7% das pessoas em Hong Kong se opunham à discriminação com base na orientação sexual e na identidade de gênero. O chefe da comissão permitiu ao governo, pediu, aliás, ao governo, que promulgasse uma legislação antidiscriminação com base na orientação sexual e na identidade de gênero. Entretanto, essa proposta não obteve êxito. Em 2018, o mais alto tribunal decidiu em favor de uma mulher lésbica, conhecida no caso como QT, após uma revisão judicial contra a decisão do Departamento de Imigração de negar um visto de dependente a ela. QT e sua parceira, chamada de SS nos documentos do tribunal, haviam firmado uma união estável na Grã-Bretanha, pouco antes de SS conseguir um emprego em Hong Kong, o que as levou a se mudarem para a cidade em 2011. Essa decisão histórica confirmou que o status do casamento da união estável de casais do mesmo sexo seria reconhecido em Hong Kong para o propósito específico de conseguir um visto de dependente. Mas a decisão não alterou a definição de casamento da cidade, como união entre um homem e uma mulher.
Notavelmente, os casos também estabeleceram um precedente de que qualquer discriminação governamental que favorecesse casais hétero em detrimento de casais do mesmo sexo, sem motivos legítimos, seria ilegal. Next slide. Próximo slide. More and more court cases bring the movement forward. In 2019, Diversos outros casos aconteceram. Em 2019, nós tivemos um caso de um cônjuge de um funcionário público do mesmo sexo que ganhou um direito a benefícios, a descriminalização de atos sexuais entre homens took over the helm of the Equal e Opportunity a Commission revisão judicial in April 2019 de MK to approach to em tackle 2019, discrimination against que foi uma sexual minorities and same-sex mudança marriage, muito including grande key protections trazida in existing para laws, que rather than fossem stepping in for criadas reform or proteções overarching novas legislation nas like leis in the past. existentes, em vez de defender uma legislação Progress abrangente, in como era o caso no transgender and passado. recognition of O progresso same-sex nos direitos dos transgêneros e marriages reconhecimento de casais do mesmo sexo. Em fevereiro de 2023, o Tribunal de Última Instância decidiu contra o fato de a cirurgia de designação sexual ser uma pré-condição para alterar o sexo registrado na carteira de identidade de uma pessoa. Uma vitória monumental para a comunidade transgênero. September 5th. No dia 5 de setembro, mês Next passado, próximo slide. The Court of Final Appeal O instructed the Tribunal de government Última that Instância instruiu o legal governo a estabelecer um marco legal para o marriages. reconhecimento de uniões entre pessoas do However, mesmo the ruling sexo. O recognizes tribunal, no same-sex entanto, decidiu contra o reconhecimento do marriage. casamento entre pessoas do mesmo sexo, After the current depois de case law, concluir que a lei básica, que é como se fosse a mini-constituição de Hong Kong dentro do sistema jurídico chinês, favorecia especificamente as uniões entre pessoas do sexo oposto. Próximo slide. End of 2020, No final de this 2022, group a Sun Pride Foundation organizou o Mythmakers Spectral Synthesis 3, que foi a primeira grande exposição de arte LGBTQIAP+ em Hong Kong, no Taikoo, um centro de patrimônio cultural e artes. A exposição deveria coincidir com a realização do evento esportivo e cultural Gay Games, mas apesar de os jogos terem sido adiados, ela aconteceu. The Sun Pride Foundation A Sun established in Pride Foundation, criada em 2014 pelo empresário de Hong Kong, 2017 Patrick Sun, dedica-se a promover maior compreensão e aceitação da comunidade LGBTQIAP+ por meio da linguagem universal da arte. A fundação acredita que a arte e a cultura são ferramentas poderosas para a mudança social e se esforça para usar a arte como um veículo para explorar e promover os direitos, a diversidade e a equidade LGBTQIAP+. Próximo slide. Mythmakers Spectral Mythmakers Spectral Synthesis 3 foi uma exposição ambiciosa que reuniu trabalhos de mais de 50 artistas de toda a Ásia, cada um com suas perspectivas únicas sobre a identidade e experiências LGBTQIAP+. A exposição apresentou uma diversa gama de mídias artísticas, incluindo pintura, escultura, fotografia, vídeo e arte performática. Próximo slide. Despite its success, Apesar de seu both the sucesso, a realização da Mythmakers Spectral Synthesis 3 teve seus desafios. Dado o clima político cada vez mais conservador em Hong Kong após a implementação da Lei de Segurança Nacional, houve um aumento da censura e temores de que a exposição pudesse incomodar o governo chinês. Uma obra de arte foi removida da exposição. A obra removida foi um vídeo da artista taiwanesa-americana Xu Lia Xiang, se chamava 3x3x6, uma instalação de mídia mista que mostra as histórias de 10 pessoas de gênero não conforme que estavam presas. Na exposição, ela foi substituída por um documento de remoção por conteúdo sexual explícito. A peça estreou na Bienal de Veneza de 2019.
Relata-se que outra obra de um artista indiano também teria sido alterada antes da exposição. Próximo slide. However, the Sun Pride Foundation remains committed to its mission. Entretanto, a Sun Pride Foundation permaneceu comprometida com sua missão. A equipe trabalhou em estreita colaboração com o Taekwondo e várias partes interessadas para garantir que a exposição fosse sensível ao contexto local e, ao mesmo tempo, permanecesse fiel à sua mensagem. Próximo slide. Em agosto de 2023, a Rádio Pública de Hong Kong, Radio Television Hong Kong, RTHK, anunciou a suspensão de seu programa antigo de rádio LGBTQIA+, We Are Family. For 17 years, this show Por has been a 17 anos, esse programa foi como um farol para a comunidade LGBTQIAP+, na cidade, oferecendo uma plataforma para discurso, representação e apoio. O motivo oficial dado para a suspensão foi reorganização da programação. No entanto, muitos críticos e defensores da comunidade LGBTQIAP+, interpretaram isso como uma medida politicamente motivada, influenciada pela promulgação da Lei de Segurança Nacional em 2020. O cancelamento do programa We Are Family não foi totalmente inesperado. Desde a imposição da Lei de Segurança Nacional, o cenário da mídia em Hong Kong tem se tornado cada vez mais tenso e restrito. Vários veículos de notícias foram fechados e os jornalistas enfrentam uma pressão cada vez maior para alinhar seu conteúdo à política nacional. A RTHK, como rádio pública, é obrigada a aderir a essas políticas nacionais. A suspensão do programa We Are Family pode ser vista sob esse prisma, uma medida para alinhar a programação da RTHK com a posição do governo, em vez de uma decisão baseada puramente na demanda do público ou na qualidade do programa. Apesar do clima político mais amplo, o cancelamento do programa We Are Family foi visto como um retrocesso significativo para a comunidade LGBTQIA+, em Hong Kong. Por muitos anos, o programa foi uma rara plataforma para vozes e questões LGBTQIAP+ na cidade. A suspensão do programa deixa um vazio que provavelmente não será preenchido por outros meios de comunicação tradicionais. Essa falta de representação pode ter sérias implicações para a visibilidade e aceitação da comunidade LGBTQIAP+ em Hong Kong, podendo contribuir para aumentar o estigma e a discriminação. In the face of the censorship Diante da censura e das incertezas da sociedade, o trabalho dos produtores culturais como Ray Leung, Relly Sunfy, Anson Mac e outros artistas multimídia torna-se ainda mais significativo. Eles desempenham um papel fundamental na preservação da rica história e das narrativas de comunidades marginalizadas, incluindo a comunidade LGBTQIAP+ em Hong Kong. Anson Mac, uma cineasta experiente que finalmente recebeu o apoio dos ativistas LGBTQ, anunciou recentemente um recente projeto, um documentário sobre a história da comunidade LGBTQIAP+ em Hong Kong. Acredito que a arte e a cultura são ferramentas poderosas para a mudança social. A sociedade de Hong Kong geralmente aceita os LGBT e estamos lutando para pelos bons valores e direitos humanos que nos impulsionam para frente. Próximo slide. A jornada em direção à igualdade LGBTQIAP+ em Hong Kong está em andamento nos tribunais. Cada decisão e reconhecimento marcam um importante passo à frente para Hong Kong. A decisão histórica de Taiwan de legalizar o casamento entre pessoas do mesmo sexo, a primeira na Ásia, serve como uma luz de esperança e um caminho para maior inclusão e igualdade nas sociedades chinesas. Muito obrigada pela sua atenção. Muito obrigado, Ellen, pela excelente apresentação. Daqui a pouco voltaremos a conversar. Eu lembro aos nossos ouvintes que podem nos enviar perguntas pelo chat que serão comentadas ao final da apresentação.
Agora nós vamos para a fala de Stella Nyanzi, com o tema Escavar histórias queer africanas a partir de um local em Uganda. Stella é bolsista do programa Writers in Exile do Penzentrum Deutschland e pesquisadora vinculada ao Centro de Estudos sobre Mulheres e Gênero da Nelson Mandela University. Obteve seu doutorado pela London School of Hygiene and Tropical Medicine, seu mestrado em antropologia médica pela University College London e seu bacharelado em comunicação de massa e literatura pela Makerere University. Em seu trabalho de pesquisa, especializou-se em estudos africanos queer, feminismo africano, estudos da dissidência e direitos de saúde sexual e reprodutiva. Ela também é poeta, ativista e política do Partido de Oposição de Uganda. Stella, muito obrigado, seja bem-vinda e, por favor, fique à vontade. Acho que o seu microfone. Estela está nos ouvindo? Okay, so I'll share Ok, again. pronto. Can you hear Agora me now? vou. And can you see my slides? Pronto, agora todos me escutam e imagino que possam ver meus slides. So thank you very much. My name is Stella Nyanzi, Muito and I obrigada, meu nome é would Stella like very much the Nyanzi. organizers Agradeço for aos inviting me organizadores and por me for creating convidar this opportunity to talk e about por criar essa art oportunidade para in que eu queer possa and falar queerness. sobre I want to talk arte about e excavating, queerness nos picking up, museus. pulling out African queer histories from a Ugandan location. Então, And I nós would say queremos that in terms of coletar African essas scholarship, histórias it's queer about de our Uganda continent e nós queremos falar and mais sobre academic aquilo resources that are produzido no available nosso in academic continente. scholarship, Às vezes, coisas que in não estão creative disponíveis na academic productions universidade, often na depict criação de Africa as a produções dark, artísticas e sempre exotic mostrando landscape, a África como ignorable, um local invisible, misterioso, often impenetrável, presented as escuro, e somewhat as pessoas sempre são underdeveloped apresentadas como and subdesenvolvidas, exploited, atrasadas, doentes, ignorantes. É, mostra-se guerras civis, fome, falta de direitos, humanos, e que a gente só tem déspotas e And so the corruptos itinerant que Africa roubam do knowledge povo. produced about E Africa, particularly todo from o the Cold conhecimento North que or from se the South, faz da África, developed especialmente quando não knowledge in vem Africa, do tends sul to think global, of a very mysterious, normalmente lifeless fala desse place. local Yet muito this idea, misterioso, sem muita dominant luz. background, is also a positive, very little E muitas vezes incoming of fala about muito. Nós queer temos muito African pouca people. informação I sobre feel as yesterday writing pessoas a little queer bit da about África, a comunidade LGBTQIA+, the local African e cultures também that das it has culturas evolved locais queerness africanas, que into envolvem continuity. identidade I feel queer, there's a sense in which identidades blood não heritages conformes are e often não presented as being an heteronormativas. African, as if E queerness nós sempre é cannot be colocado como African, algo as africano e que a identidade another queer não poderia ser distinct, africana. although still small body of Então, work, apesar de termos ainda tends to be um presented trabalho de pequeno outsiders. porte, normalmente o trabalho sobre identidade White queer é people, feito por brown people pessoas coming from the brancas global north de in fora Africa, very que rare. vêm So, para a África these e raramente esse queer trabalho people é from produzido African pelas countries. pessoas The queer amount of da knowledge that's África. produced has been Uma produced outra by fonte de many conhecimento que geralmente é domestic produzida, social normalmente é anarchists produzida like por myself, aliados who do not share cis STEM que não apresentam sexualities or non-gender conforming identities. And mesmo so I tipo want de to talk about identidade não conforme de creating gênero. Então, eu African vou falar queer hoje sobre histories from escavar a essas very specific histórias location queer in na Uganda, África, my de um local homeland. muito What específico, a are the Uganda, o meu barriers país to de origem, criminalization? em que nós temos What inclusive essa prevents camada da community like Uganda criminalização from sobre a adopting stereotypes invisabilização and e depictions todos of os Africa that are estereótipos respectful of the negativos da África Africanness of que representam, homosexuality or que falam same-sex da desire and same-sex love. homossexualidade como And sendo algo the não second africano. is the question
Então, a grande questão na Uganda tem muito a ver também com a criminalização da homossexualidade. Como talvez muitos saibam, em 2023, não estou falando do ano passado, não estou falando de 100 anos atrás. Neste ano, o Uganda recriminalizou a homossexualidade através de uma lei anti-homossexualidade que foi aprovada no parlamento pelos nossos parlamentares e assinada pelo nosso presidente. Foi falado muito sobre isso porque basicamente reintroduziu a pena de morte para as pessoas condenadas de homossexualidade. Apresentou também uma prisão perpétua para qualquer um que seja acusado de homossexualidade. E temos ali vários níveis de crimes que são propostos nessa lei, que variam de alguns anos na prisão, multas, fechamento de estabelecimentos e também impossibilidade de ter algumas licenças. Deu-se muita luz à discussão sobre o que seria a promoção da homossexualidade. É uma seção dentro dessa lei, a seção 8 dessa lei. Isso é importante quando nós falamos de produção de conhecimento. O que quer dizer quando nós falamos sobre trabalhar com o conhecimento queer dentro de um contexto como o de Uganda? Fazer isso pode levar a uma prisão de 20 anos, só porque você está gerando conhecimento sobre isso. Além disso, há multas financeiras, você pode ter a sua licença cancelada por 10 anos ou simplesmente ter sua licença de trabalho cancelada. Então, fazer o que estamos fazendo aqui agora, conversar sobre esse assunto, mostrar qualquer tipo de foto ou algo que tente normalizar a homossexualidade é crime na Uganda. Então, imagina a produção, a distribuição, e inclusive essa escavação de conhecimento que estou fazendo, tudo isso é criminalizado. Das 5 definições na lei em relação ao que seria a promoção da homossexualidade, eu destaco claramente que a questão do que seriam essas definições. Então, a pessoa promove a homossexualidade se ela publica, promove, imprime, distribui ou faz com que algum tipo de publicação ou distribuição de por qualquer meio, inclusive um computador, internet, se ela fizer isso de qualquer material que promova, e é o que eu marco aqui em vermelho, pode ser uma mensagem, pode ser um SMS, pode ser uma foto, qualquer coisa que promova ou estimule a homossexualidade, ou então um tipo de crime aqui definido por essa lei. Qualquer uma dessas coisas pode levar a uma sentença de prisão em 20 anos. Então, olha, eu já fui condenada, já estive presa na Uganda, não quero voltar. Então, o que isso significa? Essa criminalização do conhecimento. Qual é o impacto disso na geração do conhecimento? O meu projeto atual, que inclusive eu sou uma dissidente, eu sou política, eu sou poeta, eu sou acadêmica, e eu tenho um tipo de posicionamento e uma ambição de criar conhecimento como sendo uma forma de resistência. Quando alguém fala não, eu falo sim. Quando alguém fala pare, eu falo agora vamos. Então, produzir esse conhecimento, apesar dessa criminalização e correr o risco de ser presa por 20 anos, é uma resistência. Então, eu falo no meu trabalho sobre a liberdade acadêmica para os pesquisadores queer na África. Isso é uma prática de resistência consciente diária na Uganda. Então, a gente não gera simplesmente conhecimento porque é belo, porque nós queremos destacar um certo assunto. Não, para nós isso é uma resistência contra uma lei homofóbica. É importante que nós sejamos estratégicos ao nos negar a fazer um silenciamento homofóbico determinado pelo Estado.
Nós temos uma situação em que isso já é criminalizado e esse conhecimento gerado tem que ser feito e ele é feito dentro de um contexto de medo. Nós temos medo. Então, nós queremos a liberdade acadêmica para os pesquisadores queer na África. E esse tipo de bolsa que eu tenho me permite fazer esse tipo de análise. Nós, para entender o que é essa África queer, trabalhar com uma abordagem multidisciplinar, uma combinação de bolsas acadêmicas, ativismo social, para que a gente possa trazer para essa análise as realidades diversas dos africanos queer em Uganda. Então, como que a criatividade, a arte podem ter espaço dentro dessa resistência, dissidência, numa criação subversiva de conhecimento? Nós temos várias formas de arte e criatividade que vão além das bolsas de estudo, pode ser, vai além de tecnologia, economia, matemática. E também a ativismo social online ou nas ruas pode ajudar em diversas áreas do conhecimento para criar fazer uma máquina de produção de conhecimento queer dissidente pelas pessoas de Uganda, para as pessoas de Uganda. As pessoas do governo podem tentar nos prender, nos processar, mas nós queremos que o nosso ativismo seja sólido. Então, se vão nos processar, o que nós podemos fazer para lutar pela nossa liberdade? Isso faz parte do meu trabalho. Em termos de pensar da criação de arte como uma forma de resistência e de produção dissidente de conhecimento, eu gostaria de mencionar uma atriz chamada Zanelli Muholi, uma artista africana que contextualiza como nós podemos ir além da arte visual e tratar de um ativismo visual. Deixa eu ver se eu consigo aqui me conectar com o YouTube para tocar esse vídeo. Because we deal with photographs, it's maybe easier to say you're a visual artist. So this to respect all parties concerned, I prefer to be a visual activist. O som está bastante difícil aqui de entender. I try to deal with in my work, they deal with human rights. And human rights being, you know, believing in the importance of self-representation, the importance of like owning your voice, the importance. Desculpem, está muito complicado de entender o áudio aqui, que ele está muito ao fundo. Saying to whoever that might not have access to spaces to say, let's hop along, let's come along. So I had a choice to come to Philadelphia and just work on my own and be comfortable. But then I suggested. Eu vim para Filadélfia, comecei o meu trabalho. Mas comecei um trabalho de dissidência. Queremos ver como que a gente pode trabalhar nesse espaço. Desculpem, o som original está muito baixo, está muito difícil de traduzir, eu peço desculpas. You know, a political agenda and using visuals as means of articulation. Right. So that was Zanelli Muholi. Bom, essa foi a fala de Zanelli Muholi. Eu vou voltar aqui para a minha apresentação. Right. Zanelli Muholi has told us. Zanelli Muholi nos disse na sua fala que basicamente o ativismo visual é a produção de arte com uma agenda política e usando os aspectos visuais como uma forma de articulação. Eu quero criar essa ideia do ativismo visual. Eu gostaria de mostrar a vocês fotografias de arquivos queer que existiam em Uganda.
eu gostaria de apresentar cinco fotógrafos que eu conheci nos últimos 10, 12 anos, em que eu trabalho com etnografia em Uganda, e gostaria de propor uma forma de escavar essas fotografias produzidas por esses profissionais para poder acompanhar a arte e entender onde ela está, como ela apresenta a subjetividade e as conexões com a identidade queer em Uganda no cotidiano. A identidade queer está presente em várias formas de vida, nas comunidades e não só nas instituições. Não sei se conseguem ver, mas estou apresentando aqui as fotos dos cinco fotógrafos. Vou fazer essa apresentação de uma forma muito rápida. São fotógrafos com os quais eu irei e já encontrei. Agora, qual é a relação deles enquanto pessoas que estão de dentro e de fora da situação? E como eles conseguiram obter essas fotos? Nós vemos aqui pessoas com nomes estrangeiros em Uganda. Quem são essas pessoas? Qual é a proximidade delas com o tema dessas fotografias? Nós temos um americano, um francês, um japonês, uma espanhola mexicana, uma pessoa de Uganda. Todos os continentes do mundo são representados aqui, até mesmo uma latino-americana. E a maior parte deles trabalha como fotógrafos. Essa é a principal fonte de renda dessas pessoas. E muitas delas também são fotojornalistas ou escritores, educadores, professores, e alguns também incluem o ativismo em seus trabalhos. O acesso a essas fotos pode ser realizado por meio de arquivos em espaços diferentes. Por exemplo, o Frederick, francês, tem várias fotos que foram premiadas na Europa, na França, mas também no leste africano. Ele também tem algumas fotografias que incluem vários temas, como a identidade queer, degradação ambiental, política em Uganda, direitos das mulheres em Uganda, no Cazaquistão também, em Ruanda. E ele é uma figura interessante, porque ele posiciona a fotografia queer dentro de um panorama maior daquilo que ele faz. O Keiji, eu o conheci, ele tirou uma foto minha, acredito que em 2014, e depois eu encontrei no Japão. Ele tinha já escrito um livro, ele fez várias exposições e ele registra as vidas gays em Nova York, em Uganda, em Tóquio. Então são arquivos diferentes, mas por restrição de tempo eu queria me concentrar em apenas um. Com relação à proximidade, muitos deles são pessoas que estão de fora do contexto de Uganda, mas as histórias que eles contam, que eles apresentam nas fotografias, alguns se identificam como trans, ou então queer, ou hétero, ou homens gays. Agora, eu queria falar um pouquinho mais sobre o trabalho do David, o fotógrafo americano, que participou da Beach Pride Uganda de 2012. Ele tirou algumas fotos lá e ele levou 12 dessas fotos para um concurso, uma competição que concorria a um prêmio de arte, e ele foi indicado como um dos vencedores. E essas 12 fotos foram alinhadas a 12 narrativas de pessoas LGBT. Algumas pessoas que estavam se assumindo, contando suas histórias. Essas fotos foram publicadas em sites e em revistas relacionadas à advocacy. E em 2014, a primeira lei anti-homossexualidade foi assinada em Uganda. Pouco depois disso, um jornal mostrou uma das fotos do David de uma forma bastante pejorativa, dizendo que pessoas homossexuais estavam participando desse evento com termos bastante pejorativos,
Aqui nós vemos as fotos desses tabloides e eles mostraram também as histórias publicadas pelo David junto com as fotos que foram tiradas nesse evento. Essas histórias, essas fotos foram reproduzidas nesse tabloide perigosíssimo chamado Red Pepper. E outra edição expôs também mais nomes, endereços, fotos dessas pessoas. E o David depois processou o Red Pepper. E nós temos outras histórias de outros tabloides também que colocavam ali fotos de gays de Uganda, inclusive com as suas fotos. Um desses tabloides, um dos principais é o Rolling Stone, e aqui nós vemos uma manchete com as fotos do David, e no interior do jornal eles pediam até que essas pessoas fossem enforcadas. E o David também processou o Rolling Stone. E ele acabou sofrendo uma agressão e faleceu. Ele sofreu uma agressão com uma martelada na cabeça. E eu acho que a jornada do David é uma apenas desses 5 fotógrafos que eu mostrei. É um dos poucos casos, dos muitos casos, aliás, que são disponíveis. E ele é um fotógrafo que foi ao Beach Pride, mas existem diversos outros caminhos também que podem ser seguidos. E nós podemos ver o que aconteceu depois desse evento. Com relação à legislação, ele processou o governo de Uganda, também houve questões relacionadas à propriedade intelectual, aos direitos de privacidade, também questões relacionadas a êxodo, exílio, asilo, a liberdade de expressão e o direito à privacidade. Também ele ganhou prêmios, foi reconhecido no continente africano, nos Estados Unidos, em vários outros lugares. E essas fotografias desse arquivo podem te levar a vários caminhos que revelam a sociedade de Uganda. E eu acho que a criação de conhecimento foi criminalizada. E nesse cenário, uma das formas como nós podemos trabalhar com esses arquivos é tentar enxergar onde mais essas fotografias e arquivos podem nos levar. Talvez processos judiciais, sabendo como as pessoas queer navegam esses processos, quando são processadas e quando processam outras pessoas. Também as organizações em Uganda, como é que elas se juntam para contrapor esses jornais que expõem essas pessoas, e esse é apenas um fotógrafo daqueles 5. E seguindo o caminho dessas histórias, você consegue criar um corpo de conhecimento queer relacionado à criminalização. Com relação a criar essa resistência, eu acho que pegar essas fotografias e seguir o caminho delas, seja para onde elas te levarem, é uma das formas importantes pelas quais nós podemos criar um conhecimento queer dissidente. Muito obrigada. Muito obrigado, Stella Nianzi. Foi muito bom poder te ouvir. Já já a gente volta a conversar. Bem, ainda estamos recebendo questões pelo chat, que serão discutidas logo após a próxima fala, que abordará o tema Qual o lugar das memórias LGBTQIA+, na sociedade brasileira. Quem fala é Tony Boita, que é museólogo e psicanalista, doutor em comunicação, mestre em antropologia e bacharel em museologia. Ele também é especialista em gestão cultural e psicanálise. Desde 2011, desenvolve e participa de projetos de ensino, pesquisa e extensão relacionados a populações vulneráveis brasileiras. É editor da revista Memórias LGBTQIA+, e articulador da rede LGBTQIA+, de Memória e Museologia Social. Bem, muito obrigado, Tony. Seja bem-vindo, fique à vontade. Obrigado, Matheus. Obrigado a todas as pessoas que estão envolvidas na organização deste evento. Fico muito feliz em poder participar. Agradeço as maravilhosas falas da Estela, da Ellen. Agradeço também o convite feito pelo Davi.
Esse é um momento muito importante, em especial para o Brasil, que nesses últimos dias, esses últimos meses, vive um momento assustador, uma vez que os direitos, alguns direitos conquistados pelas pessoas LGBTQIAPN+, em especial o casamento homoafetivo, vem sendo questionado pelos parlamentares, correndo o risco, inclusive, de ser extinto e ter um retrocesso. Quando eu trago essa problemática, qual o lugar das memórias LGBTQIAPN+, na sociedade brasileira? Eu proponho, então, uma reflexão sobre como, onde estão, porque elas existem, é um fato. Assim como as demais colegas apresentaram, em suas diferentes realidades, foi possível verificar que, diante de tamanha perseguição, de tamanho preconceito, de tamanha violência, ainda há resistência. Há corpos dissidentes lutando e resistindo para garantir o direito à memória e à história destes corpos que ousam existir. São corpos políticos que o tempo inteiro estão resistindo, mesmo sabendo que a qualquer momento podem ser mortos, assassinados, violentadas, violentados. Então, qual o lugar das memórias LGBTQIA+ na sociedade brasileira? Pode passar, por favor? Primeiro ponto, eu queria trazer esses dados, que são extremamente importantes para que nós possamos fazer uma primeira análise. Em 2023, nesse ano, foi feita uma pesquisa em parceria com João Batista, Caio Tedesco, Marta Quintiliano, Lucas Ribeiro, e outras autorias, né, entre autorias cis, trans, quilombolas, sobre a presença de corpos dissidentes nos museus brasileiros vinculados ao Instituto Brasileiro de Museus. O Instituto Brasileiro de Museus, ele é uma autarquia do Ministério da Cultura. E essa autarquia, então, tem como foco, tem como principal ação promover políticas públicas para todos os museus brasileiros, mas gere 30 museus em todo o Brasil. Então, a pesquisa se deteve a esses 30 museus. E olha só que interessante, né? Esse material está disponível nos anais do Museu Histórico Nacional, é um artigo que já está publicado. Mas olha que interessante. O que que esses 30 museus promovem? Qual que é a memória? 76% desses museus brasileiros promovem a memória da heterossexualidade. 73% a masculinidade. 63% a branquitude. 83% promovem a memória da elite e 97% são voltados para a cisgeneridade. Ou seja, nós estamos falando que os museus vinculados ao Instituto Brasileiro de Museus, os museus vinculados a essa autarquia, esses 30 museus, são majoritariamente voltados para preservar a memória da heterossexualidade branca, da elite cisgênera brasileira. Nós estamos falando de museus masculinos, brancos, cis. Olha que interessante, o Brasil, um país enorme, e promove quase que exclusivamente um único discurso. Mas o que isso tem a ver com a violência? O que isso tem a ver com o racismo, a LGBTfobia? Agora, também há um contraponto em tudo isso. Por exemplo, apenas 3%, 3,3% dos museus vinculados ao Instituto Brasileiro de Museus incluem em sua missão a categoria diversidade sexual e gênero. Observe, um país majoritariamente composto por mulheres, com grande porcentagem de pessoas LGBTQIA+, temos uma pequena porcentagem de uma promoção desses corpos. Apenas 3% também desses museus se dedicam a indígenas e 3% à população afrodescendente brasileira.
Dentre essas 30 unidades museológicas, não há relação decolonial com nenhuma nomeação, missão, exposição de longa duração ou musealização dos espaços com quilombolas, ribeirinhos, ciganos, judeus, interseccionados, bem como a outras classes que não a elite, ou seja, não existem museus vinculados ao Instituto Brasileiro de Museus dedicados a pobres, favelados, faveladas, periféricas, periféricos. Ou seja, o que que a gente pode concluir aí? Que a matriz predominante na autarquia, né, nesse Instituto Brasileiro de Museus, é cis, heterossexual, máscula, branca e elitista. Isso é chocante, porque nós estamos falando de um país que, apesar de leis muito avançadas, para pessoas LGBTQIA+, nós temos uma exclusão e um processo de invisibilização dentro desses espaços de memória. E agora há pouco eu perguntei, o que que isso tinha a ver com a violência? Pode passar, por favor? Bom, segundo uma pesquisa, né, que foi lançada agora em 11 de maio de 2003, que é o Observatório de Mortes e Violência contra Pessoas LGBTQIA+, no Brasil, se calcula, né, e esses dados são mínimos, não, porque como não há uma política pública de mapeamento, de identificação dessas violências, então nós temos aí algumas ONGs, jornais, imprensa fazendo cálculos e buscando esses números. Então, para vocês terem uma ideia, só em 2022 foram assassinadas 159 pessoas trans e travestis. Né, mulheres trans e travestis. Estamos falando, então, e reafirmando que o Brasil é um dos países que mais mata mulheres trans e travestis do mundo. Nós tivemos 96 mortes de pessoas gays, 8 mortes de homens trans e pessoas transmasculinas, nós tivemos 8 mortes de mulheres lésbicas, uma morte de pessoas não binárias e outros segmentos. Agora, olha que interessante a idade dessas pessoas. Nós estamos falando que 33% dessas mortes, ou seja, 91 mortes, são entre 20 e 29 anos. A juventude LGBTQIA+ está sendo morta nesse país. E os museus, ao se silenciar, eles também são responsáveis por isso. Mas como assim? Ora, se você está promovendo uma memória hegemônica, heteronormativa, branca, você está corroborando com a morte. Até porque todos esses números, se nós formos analisar a cor dessas pessoas, em sua maioria são pessoas pretas, negras. Porque o Brasil, as pessoas LGBTQIA+, que mais sofrem violência, têm cor também. Agora, o que mais pode surpreender, e talvez vai surpreender as nossas colegas, a Estela e a Ellen, que as duas causas mais frequentes dessa mortalidade toda foram arma de fogo, com 74 pessoas mortas e esfaqueamento, e 15 mortes, né, por espancamento, 48 mortes por esfaqueamento. E agora, pessoal, o que é mais chocante? Em pleno 2022, 10 pessoas foram mortas por apedrejamento. Pedras. Estamos falando que, em pleno 2022, no Brasil, um país onde possui uma legislação para pessoas LGBTQIA+, uma das melhores legislações para pessoas LGBTQIA+ no mundo, 10 pessoas morreram apedrejadas. E aí nós temos estrangulamento. Ou seja, todas essas mortes acompanham um ritual, que é um ritual violento, um ritual de perseguição, de tortura, muitas vezes acompanhado de estupro corretivo. No Brasil, as mortes das pessoas LGBTQIA+ são acompanhadas com resquícios de tortura. Pode passar, por favor?
Mas é importante lembrar que a homolesbobitransfobia no Brasil é crime, e desde 2019, o Supremo Tribunal Federal decidiu a criminalização da homofobia e da transfobia. Na prática, ainda, corpos dissidentes continuam sendo apedrejados, espancados, assassinados e, muitas vezes, quando vão a público ou vão à polícia fazer as suas denúncias, recebem mais uma ameaça. Até porque, infelizmente, há vários casos e registros de pessoas LGBTQIA+, que foram a esses espaços de memória registrarem as suas violências, registrar que seus corpos foram violentados e foram totalmente ignorados. Pode passar. Mesmo assim, com toda essa violência que foi narrada, e com todo esse processo de invisibilização dos espaços de memória, que ainda insistem em ignorar esses corpos dissidentes, nós temos uma série de ações no Brasil que fogem dos museus convencionais, que optaram em ignorar a presença dos nossos corpos. Então, nós temos em 2012 a criação da Rede LGBT de Memória e Museologia Social. Nós temos a revista Memórias LGBT, criada em 2013. Nós temos o Seminário Museus Memória e Museologia LGBT+, que tem edições anuais. E nós fazemos um esforço muito grande, junto com outras parcerias e com uma série de outras pessoas, para realizar pesquisas, né? E enquanto várias pessoas fazem pesquisas focadas, né, na morte, na perseguição, nós trabalhamos então de como que os museus estão vendo essas mortes. E eu já arrisco a falar algo para vocês. Os museus ignoram essas mortes. E muitas vezes eles apoiam essas mortes. Os museus são responsáveis pelas violências dos nossos corpos nesse país. É óbvio que tantos outros lutam constantemente para superar isso. Mas se nós estamos falando em um país que possui mais de 3 mil museus, quantos museus vocês conhecem que desenvolvem ações voltadas para as pessoas LGBTQIA+ no Brasil? Nós temos hoje 41 indicadores, 41 espaços de memória, como este museu que está sediando esse evento, que promovem ações voltadas para as pessoas LGBTQIA+. E não só promove ações, como uma exposição, uma ação, mas garante também a empregabilidade desses corpos, que no Brasil são corpos que muitas vezes são excluídos do mercado de trabalho, em especial se você for uma pessoa com traços mais efeminados, por exemplo. Então, nós temos uma série de museus comunitários, uma série de museus convencionais, né? Mas que totalizam aí 41 instituições de mais de 3 mil museus. Então, nós estamos falando de um número mínimo de ações. Na verdade, 41 indicadores não é nem o número de mortes de pessoas trans e travestis que ocorreram em 2022. Então, nós estamos falando de um número muito pequeno. E nós precisamos potencializar essas ações. Pode passar, por gentileza? Então, esses indicadores, né? Esse é um trabalho de uma cartografia que eu realizei na pesquisa de mestrado, que tentou trazer aí uma série de ações realizadas no mundo todo voltadas para as pessoas LGBTQIA+, né? E no Brasil nós identificamos ações voltadas em todas as regiões do país, com os mais diversos exemplos, ações comunitárias, ações coletivas, ações colaborativas em museus convencionais, em museus comunitários, em museus de território. Uma série dessas ações desenvolvidas, que vem de forma pontual e muito ligada a comunidades, a esses grupos, essas ações para promover a memória, a história, a cidadania e os direitos fundamentais a esses corpos e a esses grupos. Pode passar, por gentileza? E aí, nós temos alguns exemplos que valem a pena se registrar. O primeiro é o Museu da Diversidade Sexual,
que está sediado em São Paulo, e o Museu da Diversidade Sexual, ele é um dos primeiros museus institucionalizados no Brasil e também da América Latina. Nós temos ali um registro na década de 90 do Museu da Sexualidade, criado pelo Grupo Gay da Bahia. Nós tivemos uma série de outras ações, mas o museu registrado com o rito da burocracia brasileira para a criação de um museu, o Museu da Diversidade Sexual tem como a sua missão exclusivamente promover as memórias e histórias da comunidade LGBTQIA+ brasileira, né? Acompanha uma série de outras ações, como o Museu Travesti, em Lima, no Peru, museus ali na Argentina, no Uruguai e uma série de outros países na América Latina. É óbvio que a América Latina tem uma característica da criação muito mais de arquivos do que de museus. Mas este é um grande exemplo que nós podemos refletir sobre a presença de pessoas LGBTQIA+ interseccionadas, né? Então nós temos, por exemplo, nessa imagem, Lineker, que é uma mulher trans preta. Então foge do estereótipo do homem gay branco, que muitas vezes é o corpo mais palatável nas ações voltadas para as pessoas LGBTQIA+ no Brasil. Pode passar, por gentileza? Nós temos ainda, que foi criado em 2019, o Museu Transgênero de História e Arte, que é uma iniciativa fantástica e, sem dúvida, uma das maiores iniciativas que nós tivemos voltado para as pessoas LGBTQIA+, em especial trans e travestis, no Brasil nos últimos 10 anos. Ele é um museu virtual, extremamente interativo, dinâmico, composto exclusivamente por pessoas trans e travestis que não só gerenciam esse espaço virtual, mas também como desenvolvem pesquisa, realizações, ações e uma série de iniciativas físicas e presenciais voltadas para as pessoas trans e travestis. Então, convido todo mundo a conhecer, para quem não conhece, tá? O MUTAR é uma iniciativa incrível. Pode passar, por gentileza. Nós temos ainda uma outra iniciativa comunitária em Vitória, no Espírito Santo, que é o Ponto de Memória Aquém das Indacas, que tem como foco realizar ações voltadas para as pessoas LGBTQIA+, e uma delas são ações de memória. Então, essa equipe do Ponto de Memória Aquenda, as Indacas, realizam ações voltadas para ro rodas de memória, ou seja, entrevistas com pessoas LGBTQIA+, idosas. Desenvolvem ações voltadas para a empregabilidade para essas pessoas. Na pandemia, foi responsável por, na pandemia de Covid-19, a distribuição de alimentos para pessoas LGBTQIA+ em situação de rua e vulnerabilidade social. Distribuíram toneladas de alimento, ou seja, iniciativas de memória podem ultrapassar as paredes dos museus, até porque os nossos corpos não estão exclusivamente dentro desses espaços. Então, os nossos corpos, os nossos indivíduos, nossos pares, irmãs e irmãos, estamos nas ruas muitas vezes precisando de apoio. E os museus têm esse papel fundamental, porque os museus estão muitas vezes nos mesmos espaços que essas pessoas frequentam. Por isso que os museus são responsáveis. Pode passar, por gentileza. E o Instituto Brasileiro de Museus, que eu falei lá no início, lembra? Esse ano desenvolveu, então, a Primavera de Museus com o tema Memórias de Democracia para Pessoas LGBTs, Indígenas e Quilombolas. Ou seja, uma semana de ações, de estímulo a ações nos museus brasileiros que potencializem ações voltadas para as pessoas LGBTs, indígenas e quilombolas no Brasil. As instituições não são obrigadas a fazer nada, elas são convidadas e elas desenvolvem, caso queiram ou não. Para vocês terem uma ideia, a partir de dados preliminares de uma pesquisa que eu estou fazendo, nós temos o seguinte: foram realizadas mais de 2.500 ações em mais de 800 instituições. Dessas 2.500 ações, nós tivemos cerca de 16% de ações voltadas para as pessoas LGBT. Estamos falando de um número mínimo das mais de 2.500 ações. Ou seja, os museus não querem trabalhar com os nossos corpos, em sua grande maioria.
E isso é importante porque nós precisamos ocupar esses espaços para transformar essas instituições, potencializando suas ações e garantindo nesses espaços e na sociedade brasileira o direito à memória, o direito à história e à dignidade humana, garantida a todas as pessoas, menos aos corpos LGBTQIA+. Pode passar, por gentileza? Esses são meus dados, meu Instagram, o site da revista Memória LGBT e meu e-mail. Fico à disposição. Muito obrigado. Beijinhos. Tchau, tchau. Muito obrigado, Tony. Mas fica aí que agora a gente ainda tem um período de debate, né? Bem, queria agradecer aos nossos três palestrantes, agradecer também aos nossos ouvintes que estão aqui nos acompanhando. Vamos passar agora para a segunda parte, a parte final, em que nós vamos receber as perguntas que vocês ouvintes podem nos enviar e os nossos convidados podem comentar. Temos uma primeira aqui, que a Nala Ayaba nos mandou. Ela pergunta diretamente ao Tony. Ela diz: muito interessante ouvir dados sobre a realidade que vivo. Sou travesti negra e artista e sinto muita dificuldade em estudar arte, encontrar emprego com arte ou expor minha arte. Como você vê o futuro de nossas pares no mundo da arte visual brasileira? E se você acredita que das artes, a arte visual é talvez a mais elitizada e a mais excludente? Respondo agora. Pode responder. Olha, se analisarmos há 10 anos atrás, no campo das artes e dos museus, conseguimos avançar muito, sem dúvidas, né? Agora nós temos que batalhar para não termos retrocessos. Agora, o campo das artes, de fato, é extremamente elitizado, mas ele é mais acessível aos nossos corpos, em sua grande maioria, e não é uma totalidade, do que outras tipologias de museus, né? Por exemplo, hoje eu vejo uma série de museus de artes promovendo obras e ações de pessoas trans e travestis. Eu não vejo isso em museus de história, de ciências. Então, e até historicamente, tá? Porque o David Crimp, ele coloca, né, que no período do HIV/AIDS, por exemplo, foram os museus de arte que muitas vezes acolheram os artistas positivos e positivas. Então, os museus de arte, eles tendem a acolher mais. Mas também nós sabemos qual que vai ser esse perfil de acolhimento. Tem que ter cor, né? Tem que ser branco, em sua maioria. Se for uma trans mulher preta, a porta já vai ser fechada ali para você. Como que nós podemos fazer? Ocupando esses espaços, lutando, se manifestando, resistindo e se articulando em redes, é fundamental, né? É algo que eu falo muito para a equipe do Mutar, a importância da criação de uma rede de artistas trans e travestis, né? Voltada para museus, para os espaços de arte do Brasil, por exemplo. Porque é fundamental essa articulação em rede, porque um espaço que abriga esses corpos, ele pode trazer esses outros corpos e abrigar. E esse ser um espaço, um polo, é um polo de troca, né, esse espaço de memória, esse museu. Então, é muito importante essa articulação em rede entre entre essas pessoas que queiram fazer essa mudança. Porque, infelizmente ou felizmente, sozinhas, sozinhos e sozinhos, nós não vamos conseguir mudar a nossa realidade. Tá bom? Espero que eu tenha te respondido. Se não, vamos continuar conversando. O pessoal pode continuar enviando as perguntas no chat. É interessante isso que você estava falando, Tony, sobre pensar, né, que os museus de arte acabam abrigando mais esses espaços de resistência, né, em comparação a outros. Acho que isso também entra um pouco naquilo que a própria Estela estava falando sobre ativismo visual, né? E, enfim, acho que isso traz uma questão que também nos mandaram aqui. É uma pergunta para a Estela, mas eu acho que todos podem responder, né? Sobre as responsabilidades, Estela, do Ocidente e do colonialismo, né? Como que a gente poderia cobrar, né, essas responsabilidades por parte dos dissidentes, artistas e ativistas africanos queer?
Right, so wonderful question. I think Ótima pergunta. Eu acho que o primeiro problema em relação à colonialidade africana é que não é uma colônia, não são colônias uniformes. A gente teve colonizadores franceses, ingleses, portugueses, alemães, e agora nós temos novos imperialistas dos Estados Unidos, da Europa. Então, parte dessa missão decolonizadora é entender primeiro quem são os colonizadores. Eu vou dar um exemplo claro, como basicamente os países do Commonwealth, aqueles que falam inglês, essa legado de leis que vem já dos tempos vitorianos, da rainha britânica, muitas leis anti-furto, enfim, várias leis que acabaram chegando à Nigéria, à Índia, e chegaram finalmente ao meu país. Nós herdamos essas leis na época do colonialismo. Então, como que a gente pode conversar com o Ocidente? Porque esse legado normalmente exige que a gente fale com os colonizadores e exige que eles assumam responsabilidade sobre aquilo que eles fizeram nos seus países. No caso de Uganda, foram os britânicos. E eu também adorei a apresentação que Ellen fez. O Reino Unido descriminalizou a homossexualidade há décadas, e ainda assim existe uma réplica da sua lei. Então, por exemplo, a França também tinha um processo que era usado nos países francófonos, nas suas colônias, as leis eram aplicadas ali também. Nós teríamos que analisar especificamente cada império ocidental representado ali em cada país e entender os legados colonizadores que eles deixaram, porque os franceses deixaram uma assimilação maior, eles são mais abertos, protegem mais as identidades queer, mas têm um processo mais rígido. As colônias francesas têm muita influência da arte de Paris. Em Uganda, como muitos países que eram colônias britânicas, a arte sempre vinha do colonizador. Então, em relação à proteção, existe também a questão da provisão. Eu acho que os colonizadores trabalharam com os nossos governos para estabelecer leis melhores e também pressionaram reformas judiciais em certos países. Então, no Uganda, nós tínhamos uma descriminalização em 2014 e agora, em 2023, estamos recriminalizando a homossexualidade. E há todo um silêncio dos outros países ocidentais que é inaceitável, pensando no movimento anticolonial, antiimperialista. Os países dominantes estrangeiros dão muita ajuda humanitária aos nossos governos. Essa ajuda aos nossos governos podem vir com alguns condicionantes para poder financiar certos projetos. Então, especialmente na questão da proteção da raça, por exemplo. Em relação ao desenvolvimento da arte, uma coisa que eu tenho pensado muito é a questão dos fotógrafos queer que vão para Uganda, e há essa crítica quando esses corpos que produzem a arte queer não são negros e não são africanos. O governo, os homofóbicos, os críticos falam: olha lá, tá vendo isso daí? É uma agenda neo-imperialista. Isso não é africano quando um homem americano gay vem tirar essas fotos. Eu acho que foi o Tony que mencionou sobre a questão da formação de redes
trabalhar em colaboração com os outros. E esses artistas externos, por mais que sejam muito hábeis e tenham acessos a esses espaços de exibição, eles podem vir trabalhar em colaboração com os artistas locais, aumentar a sua capacidade, estabelecer redes e até levar o material da Uganda para outros lugares, basicamente levando esse material para o exterior, porque hoje é perigoso que ele fique em Uganda, e é algo que, por ser um crime, então, essa é uma maneira de agir. Eu tenho inveja do Brasil quando o Tony mostrou ali um mapa que tinha tantos museus, tantas galerias que estão apresentando arte queer. Olha, vocês não sabem como vocês têm sorte. Eu entendo, 41 é um número pequeno, mas Uganda não tem nenhum. Então, nós não podemos falar claramente que somos pró-queer, porque tudo isso foi fechada. Essa arte foi vendida, cancelada, eliminada. Então, é muito importante estabelecer as colaborações com não só com o mundo ocidental, mas com outros países. É impressionante para mim que os artistas e os artistas queer em países como o Brasil e também na China estão fazendo muitos trabalhos, um trabalho progressista, mesmo os esquemas jurídicos serem diferentes, porque Uganda atualmente é o país mais homofóbico do mundo. Então, mesmo dentro desse contexto de risco em Uganda, então, normalmente as pessoas de fora, os ocidentais, quem vem do norte, os governos, instituições, as pessoas, os artistas, os aliados, as pessoas queer podem vir e trabalhar com Uganda, especialmente se elas tiverem essa proteção. Então, como que a gente pode se proteger de uma recolonização ou imperialismo? Bom, a questão mais importante agora é como que nós podemos continuar a produzir conhecimento agora, em colaboração com outros. E assim, depois disso, a gente lida com a questão da decolonização. Depois que a gente negar essa invisibilização, esse silenciamento, eu acho que agora a gente tem que continuar a trabalhar, a produzir esse conhecimento nos canais que conseguirmos, trabalhando em parcerias. E também temos que levar em consideração a interseccionalidade de raça, de orientação, de gênero, enfim. Mas eu acho que o principal perigo é o silenciamento, como na Ásia. E temos que trabalhar em colaboração, mesmo com o colonizador. E existem espaços em conferências, eu falo, olha, mesmo vocês colonizadores podem vir nos ajudar, melhor do que o silenciamento. Pelo menos nós estamos conseguindo falar de um movimento anti-gênero, anti-queer que está acontecendo em Uganda. Mas isso na América do Norte, e na Hungria, em outros lugares da Europa também acontece. Então, eu acho que essa é a ideia de trabalhar com uma missão decolonizante, mas ao mesmo tempo ajudar os outros, porque às vezes as pessoas podem fazer isso dentro dos seus países. Muito obrigado. Eu convido, inclusive, os outros palestrantes, Ellen e Tony, se quiserem comentar também a questão e complementar a fala da Estela. Acho que seria interessante também, se vocês tiverem interesse, fiquem à vontade. Mas, se não, eu puxaria o gancho do que a Estela estava falando para perguntar também um pouco mais diretamente sobre como tem sido a reação do público, né, da sociedade em relação à censura, em relação a essas proibições. E aí eu estendo a pergunta a Ellen também, que falou sobre esse contexto, né, em Hong Kong. Depois, Tony, se quiser comentar também as suas impressões sobre o Brasil. Enfim, quem quiser começar, fiquem à vontade. I think in Hong Kong the
Bom, acho que em Hong Kong, a censura tem acontecido em diversos setores, não apenas com a população LGBTQIA+. Desde que Hong Kong foi transferida à China em 97, nós conseguimos ver essa diferença na cultura LGBT em Hong Kong e também o ativismo na China continental. Nós conseguimos ver uma diferença clara. Em Hong Kong, na realidade, nós somos mais privilegiados, porque nós ainda temos algumas tradições britânicas, como de aceitar e apoiar os direitos humanos e os valores das civilizações ocidentais, esses valores que foram passados à cultura de Hong Kong, inclusive os direitos humanos, os direitos individuais, os direitos das minorias, inclusive LGBTQIA+, esses direitos têm que ser protegidos. E 30 anos depois dessa transferência para a China, muitas pessoas em Hong Kong continuam com essas crenças, nesses valores. Depois de 2019, quando houve um grande protesto em Hong Kong, the violence in the street against the government, esse protesto foi contra o governo, que queria estabelecer uma lei de extradição em Hong Kong. E houve um confronto nessa ocasião entre as forças policiais e as pessoas que estavam ali fazendo o seu protesto. Então, em 2020, foi sancionada essa lei de segurança nacional em Hong Kong. E é uma lei bastante assustadora, porque ela não deixa claro quais são os atos, quais são as condutas que violam a segurança nacional. É uma lei extremamente ampla, é uma lei extremamente abstrata. If the act arouse, e se esse ato, se essa conduta acabar fazendo nascer um sentimento negativo em uma autoridade chinesa, por exemplo, então essa pessoa que comete esse ato pode ser presa, pode ser processada de acordo com essa lei de segurança nacional. São determinações, definições bastante vagas, nada fica claro. E mesmo que ela fosse clara hoje, nada impede que ela mude amanhã e deixe de ser clara. Então, nós não temos uma clareza muito grande sobre se é possível ou não expressar os nossos as nossas manifestações, o nosso desejo de proteger os nossos direitos. Então, depois que essa lei foi sancionada, a Lei de Segurança Nacional, nós começamos a verificar uma censura muito grande no Festival de Cinema Experimental, por exemplo, no qual são mostrados filmes produzidos por artistas jovens. E a censura, muitas vezes, remove da lista de filmes algumas dezenas de produções. Tem também um festival de dança em que há vídeos de expressões artísticas de dança que são removidos dessas programações. Então, neste momento, sim, nós vemos atos de censura ocorrendo.
E a gente não tem energia, digamos assim, para testar os limites dessa lei. Porque a comunicação entre as cidades diferentes em outras culturas é bastante facilitada, e eu acho que muitas pessoas estão encontrando suas oportunidades de expressar o que está acontecendo em Hong Kong por meio de outros caminhos. Talvez não na própria cidade de Hong Kong, mas elas fazem apresentações, dão palestras online em instituições de outras localidades para tentar contar essa história, a história de Hong Kong. É, de novo, a questão das redes, né, de conseguir movimentar tudo isso, né? É, Tony ou Estela, querem complementar sobre esse assunto? Eu vou complementar um pouquinho, Matheus. Só falando um pouquinho da realidade do Brasil, particularmente convidaria, né, vocês também para compartilhar sobre essa demanda, até porque a reação do público sobre as exposições com a temática queer em todos os museus que promovem essa temática no Brasil, ninguém passa de forma tranquila, né? E tenho certeza que na instituição de vocês já ocorreram manifestações, perseguições, atritos e problemas, assim como aconteceu na exposição Queer Museu, promovida pelo Santander, que a exposição teve que ser fechada depois de uma manifestação fascista em frente ao museu, querendo que a exposição fosse fechada, e uma série de outros museus e espaços de memória no Brasil que resolveram promover essa ação, ações voltadas para as pessoas queer, e imediatamente elas têm que fechar seus espaços, porque muitas vezes esses espaços são espaços públicos, né, ou municipal ou estadual, e basicamente esses políticos ordenam o fechamento de uma forma extremamente autoritária. Então, agora na Primavera de Museus, por exemplo, no Brasil nós tivemos uma série de museus no interior do país que tiveram as suas ações voltadas para pessoas LGBTs encerradas, porque determinados grupos políticos ou pessoas poderosas daquela cidade determinaram o fechamento. Então, isso é um fato que ocorre, se não diariamente, semanalmente no Brasil, uma censura promovida por grupos extremamente fascistas, conservadores e LGBTfóbicos. Bem, deixa eu ver a outra pergunta que chegou aqui para a gente. Foi feita pelo Giovanni. Ele diz: meu nome é Giovanni, sou uma pessoa trans e professor no Brasil. Agradeço a oportunidade de participar. E no sentido apontado pela professora Estela, como escavar e ter noções de alegria em corpos dissidentes? Right, wonderful question, Giovanni. Ótima pergunta, Giovanni. Bom, para mim, principalmente nesses momentos difíceis de demonização, criminalização, alienação, uma das formas pelas quais eu vejo a arte operar é justamente por essa resistência, mostrando que nós temos alegria, nós nos congregamos nesses momentos de pesar e nós conseguimos encontrar alegria. Em muitos momentos, quando nós vemos as pessoas se unindo com relação à morte, o trabalho do Tony se concentra bastante nisso, eu vejo também coisas maravilhosas surgindo nessa união das pessoas. Eu acredito que isso não tem sido compartilhado para além dos lugares seguros. Nós vemos, sim, muita alegria, mesmo em situações terríveis, como rejeição pelas nossas famílias, mesmo assim nós encontramos alguma alegria. E algumas fotos dos arquivos que eu já analisei
nós vemos ali um poder muito grande nessas fotografias. Eu acho que essa questão relacionada à autocensura e também aos artistas protegendo as pessoas, eu acho que foi necessária por causa desse afeto vindo da arte em lugares como Uganda. Eu acho que os documentários, a fotografia, os filmes, justamente não mostram tanto, não são tanto a respeito da arte em si, mas da vida real e da história dessas vidas que são contadas. E eu acho que mostrar essas pessoas com alegria na vida real e a necessidade de proteger esses corpos é uma conversa muito importante, mas com relação à resistência e esperança e mobilização das comunidades. Uma das coisas que a Ellen falou é que a gente não precisa de uma parada de orgulho agora porque ela é ocidental. Nós precisamos de aceitação. E eu acho que uma das formas pelas quais a gente pode reconfigurar essas reuniões de alegria é justamente mostrá-las, mostrar como elas ocorrem sem eliminar, sem apagar a violência por trás. Eu acho que uma das memórias etnográficas mais emotivas para mim foi justamente em bares gays, com aquele humor que tinha ali nos nossos encontros, em contextos de shows drag. São alegrias que não são capturadas com tanta frequência. A poesia, a música, a literatura, os romances e a arte abstrata são recursos potentes que podem ser utilizados para combater esse problema do elitismo. Em Uganda, a arte de alta cultura são bastante elitistas e existe uma barreira para entrar nessa indústria, uma barreira elevadíssima. E alguns artistas locais que são queer ou apoiam a causa queer fazem trabalhos e obras mais privadas. Eu acho que alguém no chat falou que é artista, mas não tem coragem suficiente para compartilhar suas obras. E eu acho que isso tem a ver com o elitismo. E a arte é cara também, tem a ver com a renda. Então, a colaboração com as fontes de financiamento também é muito importante. Eu também queria comentar sobre a urbanidade em Uganda. A arte em Uganda pertence às cidades. Elas estão nas galerias, nas universidades, nos museus. E existe uma arte menos valorizada na rua, uma arte de protesto, grafite, os murais, caricaturas. São todas obras de arte que são desvalorizadas, mas ainda assim são obras importantíssimas. O que eu não vejo muito em projetos de arte queer, representações queer, é em espaços rurais, nas aldeias. Eu acho que o Tony falou das cidades do interior do Brasil, mas e a área rural, as aldeias, os pequenos povoados? Porque eu acho que existem expressões bastante orgânicas, representações orgânicas vindas desses artistas rurais, que sequer fazem parte do índice, né? Daquilo que a gente conhece de arte das nossas comunidades. Então, nós conhecemos a arte de protesto, a arte de rua, a arte local das cidades que representam as pessoas queer, mas e a arte rural? Como é que a gente pode incluir mais essa arte rural? Tony, por favor, se quiser comentar. Eu estou bem satisfeito com a resposta da nossa colega. Ellen, se você também quiser complementar e vocês também quiserem fazer perguntas uns aos outros, enfim, fiquem à vontade. Eu acho que essa questão da arte rural, né, de como isso
se manifesta, né? Enfim, no Brasil, acho que a gente consegue até ver, às vezes, mais na música, em alguns outros aspectos, né? Não sei em Hong Kong como é essa diferenciação, Ellen, da questão da urbanidade que a Estela levantou. I think recent years we have island Acho que festival nos últimos anos a gente where teve festivais em ilhas em que os curadores organizaram instalações ou oficinas e até mesmo algumas produções relacionadas a cultivo orgânico em ilhas próximas a Hong Kong. São várias ilhas, além da ilha principal de Hong Kong e da península de Hong Kong. Tem várias ilhas que circundam Hong Kong. E nos últimos anos, nós tivemos esse Festival das Ilhas, que é bastante impressionante. Porque as artes temporárias que foram feitas nas áreas abertas, rurais, perto da costa e nas ilhas em si, foram produções bastante envolventes. A maior parte desses artistas moram no mesmo local onde foram feitas as instalações, nas mesmas aldeias, eles são pessoas ali da região e fizeram essas obras durante a residência nesse festival. Um dos motivos pelos quais esse festival foi adiante e evoluiu, pensando na política de Hong Kong, Between the new I mean between China and Hong Kong, there entre is a China e quite a Hong lot Kong, existe different cultural difference uma diferença cultural bastante grande. spark E essa diferença tem muito a ver, é muito enraizada na nossa identidade. E apesar dessas diferenças, nós reconhecemos Mainland Chinese, que nós somos uma comunidade que faz parte da área continental da China. E pensando em lugares como Hong Kong, nós temos outras ilhas também que fazem parte ali daquela região. a figure from the makeup, a fake folklore, Eu acho que também tem about um paint, certo which is also coming from the folclore island composto itself. ali que vem da ilha, uma Now, criação a que lot vem of da ilha. young artists or Temos subculture artistas artists who jovens, use low grupos tech, de arte de subculturas que usam figures, creatures that has the essas criaturas. São halfway criaturas limited fantasiosas que não upper body of existem, fish que é and como se lower fosse half metade do corpo fosse, a parte de small cima do corpo human legs. fosse And de so these fake formato de peixe creatures e pernas de pessoa. symbolize the Essa uniqueness criatura of fantasiosa and Hong representa Kong culture. a That we cultura are living única de beside Hong Kong. water and Nós moramos sobre a água, por assim dizer. our ancestor belongs E to the os sea nossos and can just ancestrais pertenciam I ao would mar. say like kind of a fairy tale becomes a É como se fosse um conto de fadas. É uma criatura symbol or fantástica que se tornou um resistance to the símbolo da autonomous nossa countries. resistência para que And nós nos mantenhamos independentes e as autônomos. I have said in previously, that the Como eu human disse rights condition in Hong anteriormente, Kong as has condições dos direitos humanos em Hong Kong become worsened in the last pioraram years. muito nos And últimos anos. even low tang, these fake creatures are not Mesmo essas criaturas apart from the problem that fantásticas, the seriam um dos alvos censorship has been going on. da And censura. yeah, so I think the rural area is one of the
As áreas rurais são uma região na qual fringe city and nós somos como se fosse uma cidade assim nas beiras, né? É, comparado com a China continental. Nós usamos as ilhas e as áreas rurais para poder expressar os nossos aspectos únicos. Então, funciona como se fosse uma periferia. Ali nós podemos expressar as memórias e a fantasia, tanto do passado quanto do futuro. Muito bem. A gente já está indo para os momentos finais, né? Faltam 15 minutos. Tem uma outra questão também que eu acho que seria interessante de comentar, e aí eu faço essa questão para vocês três, que é um pouco sobre questões religiosas, como um pensamento conservador tem se atrelado a grupos religiosos como, por exemplo, os neopentecostais, que no Brasil são bastante expressivos, né, e vem crescendo ano após ano, e uma parcela grande desses grupos religiosos tem empreendido cada vez mais também perseguições às pautas LGBTQIA+, né, e tem conseguido adentrar espaços de poder, né? Então acho que seria interessante cada um comentar a respeito do contexto em que vive, né? Como essas práticas religiosas, como essas questões estão acontecendo. Quer começar, Estela? Right, Sim. Of course. Claro. I mean, one of the common knowledge, what everybody knows, is that algo que todos sabem, que é um conhecimento comum a todos, é que a direita cristã, ou seja, os evangélicos, se uniram com a igreja anglicana tradicional da Uganda e também com a Igreja Católica de Uganda, e mais recentemente, eles também fizeram parceria com os líderes muçulmanos tradicionais. E todos eles fizeram uma pressão muito grande para que houvesse novamente a recriminalização da homossexualidade. A religião, muitas vezes, foi uma fonte de consolo durante a Guerra Civil, as pessoas corriam às igrejas. A gente teve a teologia da liberação, que ajudavam na parte de educação, que o próprio Estado não estava dando conta. Também eles ajudavam na parte de saúde, hospitais, medicamentos, também religiosos, que eram profissionais de saúde. Agora, a questão do lobby anti-homossexualidade, essa luta contra a descriminalização da homossexualidade em Uganda, eram grupos religiosos distintos que se uniram para ir contra o grupo LGBTQIA+. Eles estão demonizando as pessoas. A Ellen mencionou isso. A questão da terapia de conversão, do tratamento psiquiátricos. Isso cria muitos danos. É muito prejudicial, especialmente no caso de jovens religiosos que são LGBT. Então, antes mesmo de afetar a arte, o setor da arte ou a expressão de arte, uma das loucuras de uma nação homofóbica, uma maioria homofóbica, é o uso da religião para uma expressão de abuso, com mensagens na televisão, no rádio, e tudo isso em nome de Sodoma e Gomorra, da citação na Bíblia em que Deus puniu as cidades de Sodoma e Gomorra. Isso é particularmente prejudicial a pessoas
que estão mais associadas à religião. E basicamente, nós somos colonizados dentro do cristianismo, né? Mas era um povo originalmente muito espiritualizado. Mas isso é muito difícil, separar isso da homofobia. Nos últimos 10 anos, como nós tivemos essa criminalização da homossexualidade, que não era antes e se tornou, em 2023, um crime, nós observamos um aumento de algumas igrejas que são pró a identidade queer, são igrejas que abrem suas portas com uma interpretação alternativa da acusação de Sodoma e Gomorra. Então, líderes religiosos ou participantes, pastores que são queer ou pessoas que abrem as portas da igreja para mudar essa narrativa. E o problema de se ter a religião e o Estado juntos, como é o caso de Uganda agora, é que muitos dos líderes, quando eles vêm a público, eles são excomungados quando eles se assumem. Então, por exemplo, teve um líder na igreja de Uganda que era muito ativo e ele era contra a lei e ele foi excomungado da igreja. Também tínhamos padres da igreja romana católica que eles estavam ensinando que Deus vê todos como iguais, Deus ama a todos, etc., que não era um Deus punitivo, e esses padres também foram difamados nos tabloides. Eles não foram excomungados, mas eles foram suspensos e não podiam mais trabalhar como líderes religiosos em Uganda. Então, existem alguns grupos religiosos pró-queer, e são alguns líderes religiosos que são assim. E eu queria falar mais uma coisa sobre a religião, que é importante em relação às religiões tradicionais africanas. Nós fomos colonizados pelos britânicos e eles disseram que as nossas religiões tradicionais eram satânicas, demoníacas, e a gente deveria se arrepender e abrir mão dessa religião e aceitar o Espírito Santo. Então, essa rejeição da religião africana veio junto com a civilização, com a educação. Então, se você quisesse normalmente ir para a universidade, provavelmente você teria que renunciar às suas tradições religiosas africanas. Mas isso tem muito a ver com a espiritualidade, que abraça pessoas que não têm uma conformidade de gênero ou pessoas trans, porque a nossa tradição, a tradição dos ancestrais, diziam que se a pessoa era de um gênero não conforme, é porque talvez os ancestrais quiseram, que desejavam um outro gênero. Então, muitos espíritos eram intersexo, ou então pessoas com terceiro gênero. Isso é aceito, venerado, reconhecido nessas religiões, e não estão associados à doença mental, ou como certas religiões dizem. Não é que estão possessos por algum tipo de espírito. Então, as religiões africanas tradicionais têm uma visão da homossexualidade diferente. E dentro dos movimentos religiosos mais amplos, existem, às vezes, alguns pequenos bolsões de grupos que aceitam as identidades queer, mas, de maneira mais geral, há uma grande homofobia que vem de uma interpretação das escrituras antigas e também do Novo Testamento. E a religião, sim, pode ser perigosa. Mas nós podemos usar também a religião para reafirmar as vidas e as identidades queer. Muito bem. Ellen?
In Hong Kong, the religion is Em Hong Kong, a religião dominante é cristã e católica. Two of the chief executive dois in Hong Kong dos CEOs, três, na verdade, em Hong Kong, são católicos, dois grandes líderes. Eles falam abertamente que não dão suporte pessoalmente aos gay games, que são aqueles jogos gays que são organizados. Esse mês, inclusive, serão realizados. Mas quando estão se preparando para os jogos e quando eles pedem apoio do governo, por exemplo, o principal líder de Hong Kong fala: não, eu não dou apoio por conta da minha religião. Eles representam o governo. It's very hard for the gay games to, é muito difícil fazer a organização dos gay games por conta própria, sem apoio. Mas é o que acontece em Hong Kong. O governo não tenta ajudar. Este ano, os jogos, os gay games, está fazendo essa organização, mas metade do evento, metade desses jogos tiveram que ser transferidos para o México. Isso teve que ser feito porque nós não conseguimos encontrar espaços que aceitavam fazer os jogos e as provas ali. Por conta também da COVID, havia restrição para o turismo. E outros fatores também afetaram essa decisão de transferir os jogos para uma outra cidade no México. This is just one of the stories that I found. Essa é uma das histórias que eu posso contar, algo da história recente que mostra a influência da religião na comunidade LGBTQIA+. Em 2019, foi feito um protesto. E na época, dois religiosos estavam envolvidos no protesto. Eles tinham perspectivas bastante opostas. Eles tinham perspectivas muito opostas em relação à liberdade e democracia. Não eram assuntos ou posições associadas à religião. Se nós formos falar sobre a história do movimento dos direitos humanos, a religião é um elemento bastante importante que afeta muito esse movimento. Muito bem. E, Tony, você quer complementar para finalizar? Sim. Bom, se percebe como a religião, né, em especial alguns tipos, né, de vertentes religiosas, vem perseguindo os corpos LGBTQIA+, em diversas partes do mundo. E é óbvio que no Brasil não seria diferente. Talvez a grande diferença é que a religião neopentecostal, conservadora, protestante, ela está hoje não só mais nas ruas, mas ela está na polícia, ela está na política, ela está em cargos públicos. Então, muitas vezes, mesmo o Brasil sendo um Estado laico, os direitos LGBTQIA+, acabam deixando de existir, porque chega na mão dessas pessoas e essas pessoas, elas simplesmente ignoram.
Nós estamos falando de a presidência anterior, por exemplo, era uma presidência da República composta por pessoas com viés religioso. E não foi à toa que nesse período uma série de corpos dissidentes, pessoas LGBTQIA+, mulheres, pessoas negras, todos esses corpos eram diretamente punidos e alvo de violência sem nenhuma responsabilidade para aquelas pessoas que perseguiam e violentavam esses indivíduos. Então, a religião, infelizmente, ainda é, e aí, e não só ainda, mas há um grande crescimento no Brasil. Então, se hoje está sendo rediscutido uma união homoafetiva, é justamente por uma questão de religião. Que está no Congresso, uma vez que grande parte dos parlamentares brasileiros se elegem com voto religioso. Né? Nós também não podemos esquecer que quem hoje, cada vez mais, quem decide as eleições no Brasil é a religião. Nós também não podemos esquecer que no Brasil há uma peculiaridade, talvez, e aí para Ellen e para Estela é uma grande, que é a milícia religiosa, que são narcotraficantes de Deus, ou seja, são pessoas que perseguem pessoas LGBTQIA+, em nome de Deus, e por outro lado também são narcotraficantes. Então, hoje, o Brasil possui essas diversas frentes religiosas, até porque a religião no Brasil, ela está aí disponível e vem dominando cada vez mais. É isso. Muito obrigado. Eu gostaria de agradecer a todos os nossos participantes, os nossos ouvintes. Obrigado, Tony Boita. Obrigado, Ellen Pau. Obrigado, Estela Nianzi. Foi ótimo poder ouvir vocês. Lembro a todos que esse seminário vai ficar gravado e disponível na página do YouTube do Museu, né, do MASP. E para finalizar, eu gostaria de convidar a todos que estiverem em São Paulo no dia 20 de outubro. Nós vamos abrir a exposição coletiva Histórias Indígenas, que é o tema, né, do ano de 2023 no MASP. E no dia 21 será realizado um seminário presencial com os curadores da mostra. Estão todos convidados. Acompanhem a gente pelo Instagram e pelo nosso site, que vocês ficam por dentro de toda a programação. Muito obrigado, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Até mais.